Ay, disparo yo un vídeo a mí. Deseo tiempo. Como que un intruso. Me vas a entrar. Nunca se fue allí. No, I wouldn't have to know. Nunca cheguei a se bater. É certo. Caralho, o que eu fazer aqui também? Oxê, sei lá o que eu vou fazer, não. Tá duro, faz. Vai morrer. Deixa eu controlar. Eu vou precisar usar mouse. Mano, meu grupo tinha passado, ele. Mano, meu grupo tinha passado, olha só. Eu sou pessoa de computador, mano. Mano, olha isso, eu nem passei isso ainda. Já vai passar mais. Que? Mas eu tô apertando essa pra ir pra baixo. Será que se eu aperto isso aqui vai? Vai melhor? Tá louco, mano! O computador tem um hack, velho. Não vale isso. O computador tem um hack, só fale. Eu não quero nem ver, mano. Tá vendo como é foda. Ah, meu Deus, velho. O computador tem um hack. O computador tem um hack. Aham. Sobe. Mas não sobe. Eu vou usar o hack do computador. Vai. Sobe, sobe. Vai pro lado então. Não consegue subir. Hack do computador. Vai.
All'inizio una fantasia, ma no, vabbè. Non si spara, ragazzi. Mãe, eu gravo vídeo, mãe. Gravou no vídeo, mãe. Tá vendo? Que tem que tapar. Tô jogando, né? Tá falando aqui. Tá calma, minha tá. Caralho, eu vou ter que começar com isso. Ah, mas agora esse dado tá funcionando. Ah, mano, agora o bagulho funcionando, tá muito bom. Ai, eu não vou conseguir. Não vou deixar ele fugir, vai. Ô, focinha! Se usou o mouse, velho. Quando usa o mouse fica mais fácil. O criador também tá jogando, não vale isso não. Ah, tem que ficar aqui. Ah, 22. Eu vou ter que ficar em terceiro. Tá tudo! Não tem como passar. Mas vocês não ficam lá. Assim. A Nubin morreu, a Nubin morreu, agora eu consigo passar ele. Para de pular. Pois ela tá subindo, essa merda. 2 minutos, que é pra não, mas agora eu vou ter que ir. De novo, mas não encostei.